202, Camila Pessini, equipe Naja. Thank you.
de frente para os árbitros. Caminhada à frente do palco. Obrigado, atletas. Vocês podem falar atrás do palco, por favor. Lado esquerdo, guardado. De volta, guardado. Caminhada ao fundo do palco. Lado direito. Em quinto lugar, com a
Mariana Fernandes, equipe Aja. Em quarto lugar, Juliane Brito, equipe Aja. Em terceiro lugar, Adriane Barbosa, equipe Aja. Em segundo lugar, Camila Pesini, equipe Aja. Campeã da categoria Fitness Model Senior Classe 2, Mister Brasil 2022, é a atleta Laís do Carmo Salgueiro Group, equipe Caio Ponciano. As atletas, somente as 5 atletas, nunca mais. Obrigado, atletas. A campeã permanece no palco, por favor. Parabéns, parabéns, Minas Gerais está bem representado em você.